Mas é, eu vi mais um, só que não guardei. Eu puxei dois cães também. Sim, mas existe mais que dois. Estou a Olha, perceber. mas já não vou aproveitar. Ai, o Tiago está cega na cara. Estou aqui. Pode estar no jacal. O gajo nem está ali, está-me a acertar. Mano, já cal mais cagão de sempre. Aí, a parede dava. Ei, estão a chorar por cima. Oh shit, pela parede. Peraí, sai daí, sai daí. Foda-se, sai daí. Tem um. Ei, se. Está um atrás de ti também, acho. O gajo matou-me pela parede, eu nem sabia que dava para destruir a parede. O gajo lá do fundo deu um headshot, tipo, sem apontar. Ai, what the fuck? Diz-me como é que o Jackal fez isso. Cal, tem aí, peraí. Estão ali. Eles estão a pisar bem estes meninos. Direita. Tá, ele vai. Ok. Easy. Mata o gajo, mata o gajo. Agora. Não vais por aí, não vais por aí. Caralho! Caralho! Esse piso foi trepas tuas, eu não estou desalo. O Fuse pisou tipo que só havia. Ganda Ace, boy. Não, dá para ver o que eu disse? Olha, o Jackal deu match.